Fala, família MPB. Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma aula específica voltada para o concurso da PM São Paulo. Eu sou o professor Marcão, especialista na área de carreiras policiais, e o que você vai aprender nessa aula de hoje é a mesma coisa que eu ensino para milhares de alunos nossos que fazem parte do grupo dos 5%. A galera que aprende matemática para passar no concurso. É isso aí. Com certeza, com o método MPP, você vai aprender de uma forma rápida e simples a resolver, né, a interpretar questões de matemática e ficar na frente aí da maioria dos seus concorrentes. E para mostrar para você que estamos no caminho certo, que realmente, né, estamos aprovando, olha o depoimento do Samuel, aluno do grupo dos 5%. Olha que depoimento bacana. Deixa eu olhar aqui o meu retorno para ver se está tudo ok. Beleza, esse é o nosso combustível, isso que faz a gente estar aqui diariamente. E esse depoimento, ele te representa, tá? Porque é o caminho que você vai seguir. Não adianta, é a trajetória do aluno MPP, da galera que faz parte do grupo dos 5%. Preste atenção nesse depoimento. Olha a trajetória. Se liga. Vamos lá. Olá, meu nome é Samuel. Sou de São Paulo. Queria agradecer a vocês pelo método MPP. Conheci vocês pelo YouTube há algum tempo e suas dicas já me ajudaram muito. No final de 2020, comprei o curso de vocês e não me arrependo nem um pouco do investimento. O curso é muito completo e muito didático. Graças a isso, consegui acertar 12 questões de 15 no concurso da PM São Paulo e consegui ser aprovado. Deixo minha gratidão aos professores Renato e Marcão. Samuel Tertuliano, aluno do grupo dos 5%. Então, essa é a trajetória dos nossos alunos, da galera que faz parte do grupo dos 5%. Chega aqui meio perdido no YouTube, né? Cai aqui no YouTube de paraquedas, perdidão no baile, e vai, né, maratonando ali as aulas, vai participando das lives. Aí ele começa, né, o aluno começa a perceber, né, que aqui no canal tem aulas específicas para determinado concurso, ele vai progredindo. Só que chega um momento que o próprio aluno, né, a própria pessoa já percebe, pô, preciso de algo mais. E esse algo mais você vai encontrar onde? No grupo dos 5%, na elite, no grupo dos 5%. 95% do nosso conteúdo é gratuito e de muita qualidade. Muito melhor que vários conteúdos pagos por aí. Mas nada se compara ao grupo dos 5%, que é o nosso conteúdo pago. Porque ali você vai ter acesso ao método na íntegra, né? Sem cortes. Você vai ter acesso ao método na íntegra, né? Então, nada se compara à elite, nada se compara ao grupo dos 5%. No final da aula, faltando aí alguns minutinhos para terminar a aula, a gente vai trocar uma ideia. Beleza? Legal? Então, família, vamos lá. Caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e para cima deles. Vamos lá. Vamos dar início à nossa aula. Tá aqui, ó. Áreas e perímetros. Vamos lá. O que que seria a área de uma forma bem clara, tá? Bem objetiva, sem lero-lero. O que que seria a área e o que que seria perímetro? Vamos lá. Tá aqui a figura plana, ó, o retângulo. Vou desenhar aqui um retângulo. Então vamos lá. O que que seria a área e o que que seria perímetro? A área é a parte de dentro. Em outras palavras, a área é o tamanho da superfície. E o perímetro, né? O que que seria o perímetro? O perímetro é o contorno, tá? Que é a soma dos lados, é isso? Que nós aprendemos lá com a tia Teteca. Com a tia Teteca, quase que não sai aqui. Então, essa é a jogada.
simples e objetivo. A área é a parte de dentro, é o tamanho da superfície. E o perímetro é o contorno. O que seria o contorno? A soma dos lados. Falando em PM São Paulo, né, quais as figuras planas mais recorrentes? Está aqui, ó. Retângulo, quadrado e triângulo retângulo. Não é isso que você ia me perguntar? Marcão, passa o bizu logo. Quais são as figuras mais recorrentes, né, que caem mais aí na PM São Paulo? Já está aí, ó. Retângulo, quadrado e triângulo retângulo. Por isso que eu vivo falando isso nas minhas aulas. Você precisa muito mais que um curso. Você precisa de um método, você precisa de um direcionamento. E isso você vai encontrar aqui na Elite, no grupo dos 5%. Pode pular o muro está baixinho. Vem com a gente. Pode vir. Sem problema, vem. O muro está baixinho, pode pular. Né? A gente vai te receber aqui de braços abertos. Pode pular o muro, está baixinho. Aqui a aprovação é certa. Se você seguir aqui o método, se você seguir aqui o passo a passo, a aprovação é certa. Legal? Então, vamos lá. Como é que vai funcionar a nossa aula? Primeiro a gente treina, para depois a gente jogar. Dentro dos exemplos, né, dos exercícios aqui que eu coloquei para a gente treinar, são alguns exemplos, né, que eu coloquei aqui, eu vou passando ali o néctar, eu vou te passando ali as fórmulas, tá? Então, dentro do próprio exercício, eu vou te passando ali as fórmulas, né? O que você precisa saber para você detonar na prova da PM São Paulo. E depois, num segundo momento da nossa aula, a gente vai entrar nas questões de prova da Banca Bunesp. Beleza? Então, primeiro a gente treina para depois a gente jogar. Então, nesses exercícios, né? Nesses exemplos, eu vou passando ali as fórmulas para vocês. Tá? Não precisa a gente ficar aqui perdendo o maior tempão, né, de lero-lero, de querer-querê, coró-cocó. Não, a gente já vai para o combate. E dentro do combate eu vou te passando ali o que é necessário. Eu vou trocando uma ideia com você. Beleza? Então, vamos lá. Exemplo 1. Se liga. Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer no probleminha é aplicar a primeira técnica do método MPP, que é o método dos 50 ou o método das marcações. Apenas com essa técnica, você já sabe o assunto, né? Você já sabe ali o que o probleminha está pedindo. Em outras palavras, você já começa ali a interpretar a questão. Então, vamos lá. Simbora. Observando um tapete artesanal de forma retangular, cuja medida do comprimento era igual ao triplo da medida da largura, Laura pensou: se o comprimento fosse 6 metros menor e a largura 4 metros maior, esse tapete seria quadrado e mais adequado à minha necessidade. O tapete quadrado idealizado por Laura teria área em metros quadrados igual a... Então, vamos lá. O que que ele está querendo aqui no probleminha? Ele quer a área do quadrado idealizado por Laura. Então, já sei ali o que o problema está pedindo. Beleza. Mas vamos lá. Para chegar nesse quadrado, eu preciso antes analisar o retângulo. Porque esse quadrado, ele foi gerado, né, por esse retângulo. Marcão, que retângulo? Que ele fala lá no início. Ó. Ele diz o seguinte aqui para a gente. Ó. Observando um tapete artesanal retangular, cujo comprimento era igual ao triplo da medida da largura. Então, esse quadrado, né, ele saiu desse retângulo. Ele foi gerado por esse retângulo. Então, vamos lá. Vamos montar aqui, né, o retângulo que ele está falando ali no probleminha. Ó, tá aqui o retângulo. Vamos lá. Tá aqui o nosso retângulo. Para cima deles, ó. Dando um chabunzinho aqui o negócio. Pronto. Alinhei aqui. Tá aqui o retângulo. Aí ele diz o seguinte.
que nesse retângulo o comprimento é o triplo da largura. Então, tudo lindo. Se a largura é x, o comprimento é 3x. Acabou, zero trauma. Não vai abrir o bocão, não, né? Vai abrir o bocão aí, não. Acabou, de onde saiu isso? Pelo amor de Deus. Tá ali num probleminha. Eu vou orar por você. Pera aí, nem começou ainda. Pô, nem começou o pagode, tu já tá sambando, cara. Pera aí. Né? Tá tudo ali no probleminha. Método das marcações, já tá ali. Legal? Beleza? Então, ele fala, o comprimento é o triplo da largura. Então, se a largura é x, o comprimento é 3x. Legal? Agora, abre o teu coração. O que que vai acontecer? Esse retângulo, ele vai virar um quadrado. Esse retângulo vai virar um quadrado. Como é que ele vai virar um quadrado? Ó, esse retângulo, ele vai se transformar num quadrado. Vamos ver se eu consigo ajeitar ele aqui, ó. Pronto, ajeitou. Então, esse retângulo, ele vai virar um quadrado. Mas como é que ele vira um quadrado? Pô, ele vai virar um quadrado porque Deus quis? Alguma força extraterrestre? Não, tá ali, ele falou. Vamos voltar lá? Vamos ver o que ele falou lá no probleminha? É por isso que você não acerta, você não quer voltar, você não tem paciência, você é aquele aluno agoniado, aluno escrivão. Eu estou falando, você está escrevendo aí, ó, igual nele, né? Calma, depois você volta o vídeo e assiste novamente. Presta atenção, agora é aquele momento de concentração, ó. Ele vai transformar esse retângulo num quadrado, beleza. Mas o que que ele fez, né? Como é que ele passa, né? Como é que passa do retângulo para o quadrado? Vamos lá. Olha aqui, ó. Olha o que o probleminha está falando, ó. Cabeça de gelo, vem comigo, ó. O comprimento, ó, se o comprimento fosse 6 metros menor e a largura 4 metros maior, esse tapete seria um quadrado. Ou seja, ele vai diminuir o comprimento em 6 metros, ou seja, vai passar a ser 3x menos 6, ele vai diminuir o comprimento em 6 metros e vai aumentar a largura em 4, ou seja, a largura vai passar a ser x mais 4. Só que o aluno tem que lembrar o seguinte, que o quadrado ele possui todos os lados iguais, ou seja, o comprimento é igual à largura. Então eu já vou montar uma equação aqui, ó. Eu já sei que 3x menos 6 é igual a x mais 4. Por quê, tio Marcos? Porque para ser quadrado, os lados são iguais. Ou seja, o comprimento tem que ser igual à largura. Então já tem que estar com isso na tua cabeça. O comprimento tem que ser igual à largura. Aí um abraço, né? Agora eu descubro ali o valor do x. Ó, letra de um lado, número do outro. Vai ficar 3x menos x é igual a 6 mais 4. Tudo lindo. 3x menos x vai dar 2x. 6 mais 4, 10. X vai ser igual a 10 dividido por 2. 10 dividido por 2 vai dar 5. Acabou. Se eu tenho o valor do x, eu tenho o lado do quadrado e, consequentemente, eu tenho a área. Por quê? Ele está pedindo a área do quadrado, não é isso? Então vamos lá, substituindo. Tanto faz, ó, eu substituir aqui no comprimento, né, ou na largura, vai dar o mesmo valor, ó, x mais 4. Lembrando, o x vale quanto? 5. Ó, vai dar a mesma coisa. X mais 4, ó, vamos lá. Quanto é que dá 5 mais 4? 9. Ó, vai dar o mesmo resultado aqui embaixo, ó. 3x menos 6. Ó. 3x menos 6. Não fica apavorado, não. Calma. Vamos lá. 3 vezes 5, 15. 15 menos 6, 9. Ó. Por isso que é um quadrado. Quadrado possui todos os lados iguais. Então, se o comprimento é 9, a largura também tem que ser 9. Acabou. Aí já tem como eu encontrar aqui, de boa,
a área do quadrado. Qual é a formulazinha da área do quadrado? Lado vezes lado ou lado ao quadrado, que é a mesma coisa. Aí é só aplicar. Área do quadrado, lado vezes lado. 9 vezes 9 vai dar quanto? 81. 81 o quê, Marcão? Metros quadrados. Legal? Ah, Marcão, se ele perguntasse a área do retângulo, né, o tamanho original, o tamanho artesanal, que era retangular, teria como encontrar? Teria. Aqui, ó, o x não vale 5? Então, eu também tenho aqui as medidas do retângulo. Estou indo além da questão. Ó, nesse caso, a largura seria x, ou seja, a largura seria 5. E o comprimento? Qual seria o valor do comprimento? Ó, o comprimento vale 3x. Vamos ver se você está prestando atenção na aula ou se você está emocionado. Vamos lá. Quanto é que dá o valor do comprimento? Coloca aí para mim no bate-papo. Vamos lá. Vamos olhar aqui a palavra. Ô, Marcão, o comprimento é 3x, ou seja, 3 vezes 5 vai dar quanto? 15. Acabou. Então, área do retângulo. Qual é a formulazinha que me dá a área do retângulo? Bom, área do retângulo é base vezes altura ou comprimento vezes largura. Deixa eu ver se cortou ali. Deixa eu sair. Base vezes altura ou comprimento vezes largura. Acabou. Então, área do retângulo vai ser igual a 15 vezes 5. Quanto é que dá 15 vezes 5? 75. 75 o quê, Marcão? Metros quadrados. Legal? E aí, gostaram da primeira questão? Então, essa questãozinha aí foi bem legal, né? Porque falamos aí na mesma questão de duas figuras planas, né? Falamos do retângulo e falamos do quadrado. Então, exemplo 1 foi para conta. Passamos agora para o exemplo 2. Deixa eu voltar aqui para o meu cantinho e simbora. Vamos lá, exemplo 2. Uma praça ABCD é composta de uma região quadrada Q e de uma região com a forma de um triângulo retângulo T, conforme mostra a figura. A área total dessa praça e o seu perímetro são iguais a... Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos encontrar aqui a área total dessa praça. Vamos lá. Temos aqui um triângulo, temos aqui um quadrado. Eu preciso, né, para encontrar a área desse triângulo, eu preciso encontrar esse lado. Por quê? Área do triângulo retângulo. Vamos lá, vou colocar aqui, ó. A área do triângulo retângulo é cateto vezes cateto dividido por 2. Tá? Os lados do triângulo retângulo são chamados de cateto. Tá? Então, é lado vezes lado. Né? Aqui é cateto vezes cateto. É a mesma coisa. Então, cateto vezes cateto dividido por 2. Como é que eu encontro esse lado aqui? Como é que eu encontro esse cateto? Aí tem duas maneiras. Posso aplicar o teorema de Pitágoras, tá? Que é a formulazinha essa daqui, ó. Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Ou usar a ideia do triângulo pitagórico, que sempre cai na PM São Paulo. A Unesp adora, né, a ideia dos triângulos pitagóricos. Você tem que memorizar, ó. Você tem que decorar, memorizar esses três carinhas aqui, ó. Primeiro deles, ó, o mais famoso, é o 3. É o 3, 4 e 5. Depois, né, o próximo triângulo seria o 5. Deixa eu sair daqui, que vai cortar ali a parada. O próximo triângulo
próximo triângulo seria os 5, 12 e 13. E o último que você tem que memorizar, e também é importante, é o 8, 15 e 17. Para ser pitagórico, vamos lá, agora indo direto ao ponto. Para ser pitagórico, tem que ser múltiplo de um desses caras aqui. E olhando esse triângulo retângulo T, percebemos que ele é múltiplo desse triângulo aqui, ó, 3, 4 e 5. Ele é múltiplo desse cara aqui. Né? Olhando, né, você já percebe que ele é múltiplo daquele cara ali. Aí vamos lá. Qual é o bizu? Você precisa descobrir a constante de proporcionalidade. Né? O que seria a constante de proporcionalidade? Eu estou multiplicando os lados desse triângulo aqui por quanto? Né? Essa é a pergunta. Eu estou multiplicando os lados desse triângulo aqui por quanto? Né? Porque para ser múltiplo, eu estou multiplicando. Então, estou multiplicando por quanto? Aí, como é que você vai descobrir essa constante? Dividindo. Né? Você vai pegar a hipotenusa e vai dividir pela hipotenusa. E vai pegar os catetos e vai dividir pelos catetos. E vai encontrar o mesmo resultado. Olha que legal. Ó, vou pegar aqui a hipotenusa do maior e vou dividir pela hipotenusa do menor. Ó, quanto é que dá 100 dividido por 5? Vai dar 20. Aí eu vou pegar o cateto do maior e vou dividir pelo cateto do menor. Ó, 80 é múltiplo de 4. Então eu vou dividir, ó. Isso daí vai dar quanto? 20. Vai dar o mesmo resultado. Então, qual é a jogada aqui? Resumindo a parada. Eu peguei os lados desse triângulo e multipliquei por quanto? Por 20. Por 20. Então, esse triângulo é múltiplo desse. Porque eu peguei esse triângulo aqui e multipliquei por 20. Aí ficou fácil. Já tem como eu descobrir esse lado aqui, ó. E descobrindo esse lado, eu mato a questão. Vamos lá. 5, ó, 5 vezes 20 vai dar quanto? 100. 20 vezes 4 vai dar quanto? 80. Pela lógica, 20 vezes 3 vai dar quanto? 60. Acabou. Por que que acabou? Porque aqui é um quadrado. Se é um quadrado, qual é a característica do quadrado? Ele tem todos os lados o quê? Iguais. Então já tem como eu achar a área e já tem como eu encontrar o perímetro. Vamos lá. Área total. Área total vai ser igual à área do triângulo mais a área do quadrado. Como é que eu vou encontrar a área do triângulo? Vamos lá. Deixa eu até apagar aqui para você ver. Área do triângulo vai ser cateto vezes cateto dividido por 2, ou seja, 80 vezes 60 dividido por 2, mais a área do quadrado. A área do quadrado é lado vezes lado. Então, 60 vezes 60. Então, fazendo aqui a continha, ó. Continha aqui, ó. 60, 80 vezes 60 dividido por 2. Eu vou simplificar, ó. Facão aqui, ó. Pou, pou. 60 dividido por 2 vai dar 30. 80 vezes 30 vai dar 2.400. Mais 60 vezes 60 vai dar 13.600. 2.400 mais 13.600, isso aí vai dar. Isso aí vai dar 6.000, não é isso? 6.000. Então, esse é o valor
6.000 metros quadrados. Esse é o valor da área total. Agora vamos encontrar o perímetro. O que é o perímetro? Perímetro é o contorno, não é isso? Perímetro é o contorno da figura, ou seja, é a soma dos lados. Ó, é isso aqui, ó. Achar o perímetro é isso aqui, ó. Ó, isso aqui que vai me dar o perímetro. Então, eu vou somar ali os lados da figura. Então, vamos lá. Perímetro. Agora é o perímetro. 2P. 80 mais 60. Isso daí vai dar 140. 140 mais 60 vai dar 200. Não é isso? 200. 200 mais 60 vai dar 260. Mais 100, 360. Então, o perímetro dessa figura seria 360 metros. Legal? Então, a área é 6.000 e o perímetro 360. E aí, gostaram? Questãozinha, né? Típica aí de PM São Paulo. Agora, chegou a hora da gente trocar uma ideia, né, sobre o nosso curso, né, específico da PM São Paulo. Então, você que está se preparando para a PM e até agora não conseguiu realizar o seu sonho por causa da matemática, está aqui a grande oportunidade. Esse é o nosso curso da PM São Paulo e esse curso está com 4 bônus. Na verdade, 5, né? Porque já atualizamos, já colocamos ali um sexy, um curso de exercícios, né, da Unesp. Ele já está com o curso de exercícios da Unesp, com questões de 2021, 2020, 2019 e 2018. E claro, nós vamos, né, vai saindo aí as provas, a gente vai sempre renovando o curso, né? Então, mais uma aí para você ficar ligado. Ah, Marcão, e aí? Tem coisa nova? Tem, o sexy. Né, atualizamos aí o curso dos exercícios, né, com questões mais atuais. Então, se você está interessado, quer saber valores, quer saber como funciona o curso, entre em contato com o Júnior, tá? Ele está colocando aí agora o número do WhatsApp dele e está colocando o link do curso. Deixamos também o link aqui na descrição do vídeo, tá? Você está assistindo depois. Aqui na descrição nós colocamos também o link do curso com todas as informações necessárias. Mas eu sempre coloco, né, a galera que tem preguiça, eu sempre coloco aqui o número do WhatsApp do Júnior: 021 9702 99443. Falar com o Júnior. Então, ah, Marcão, tô clicando, não tá indo, não tô conseguindo, quero ter mais informações. Pronto, acabou o seu problema. Entre em contato com o Júnior, tá legal? Então agora é com você. Se você tem interesse, se você quer estudar para a PM São Paulo, vai ter outro concurso, você já sabe disso. Agora, não adianta você chegar aqui faltando, né, um mês para a prova. Aqui não tem milagre, aqui tem trabalho, né? Então, aí depois começa aquela história. Ah, a prova veio difícil, a prova veio atípica, a prova é isso, a prova é aquilo. Claro. Né? Você não estudou, você não se preparou, quer um milagre, né? Pô, não há trabalho, não há vitória sem sacrifício. Aqui você vai encontrar trabalho. Então, se você acha que já comprou o curso e está aprovado, não é assim que funciona. Agora, aqui a gente vai te dar o caminho. O caminho para você chegar lá igual o Samuel, lá no início, depoimento do Samuel. Beleza? Então, agora é contigo. Agora vamos lá, tá aqui, ó, questões de prova, lembra que eu falei, ó, questões de prova da banca Vunesp. Então, esse conteúdo aqui é exclusivo para os nossos alunos que fazem parte do grupo dos 5%. Daqui a pouco nós vamos colocar essa segunda parte lá no curso e é exclusivo para eles que fazem parte do grupo dos 5%. Tá lá nas aulas do YouTube. É só tu procurar essa disciplina, aulões do YouTube, tá legal?
já está lá bonitinho para você. Caso você não encontre, não tem problema, não fique nervoso. Entre em contato com o Júnior, que ele vai te orientar da melhor maneira possível. Legal? Daqui a pouco vai estar lá esse conteúdo para você. E antes de falar aqui da nossa mensagem, né, o resumo. Quer ter acesso ao resumo com todas as minhas anotações? Sim ou não? Se a sua resposta for sim, cara, entra aí para o grupo VIP, porque daqui a pouco a gente vai disponibilizar a primeira parte para você, tá? Daqui a pouco a gente vai colocar essa parte lá no grupo com todas as minhas anotações. E agora é o momento da mensagem, né? Tá aqui, ó. Nossa maior fraqueza está em desistir. O caminho mais certo de vencer é tentar mais uma vez. O passado não tem como a gente mudar. Agora é daqui para frente. Né? Passado não tem como a gente mudar. Agora é daqui para frente. E, cara, tem uma coisa na vida que é engraçada. Existe no mundo mais pessoas, pode ter certeza disso, tem mais pessoas no mundo, né, que desistiram do que fracassaram. Porque fracassar, né, o fracasso, ele faz parte do sucesso. Né? E existem mais pessoas do mundo que desistiram do que fracassaram. Porque a primeira opção é mais fácil, né, que é desistir. Mas você não, você fracassou. E esse fracasso é um aprendizado que vai fazer você chegar ao sucesso. Vem estudar com a gente, vem estudar com a Elite, venha fazer parte do grupo dos 5%. Beleza? Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Um abraço.